This video, a YouTuber with 10 million subscribers called me out to a 1v1 manhunt with a $100,000 wager on the line. Ela vira mortal, debona bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal, debona bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, debona bate o clima da minha vara. Clima da minha vara, clima da minha vara, clima da minha vara, clima da minha vara. Aqui no pega, tem gostosa pra caralho. Estrala de dedo, ela vem jogando rabo. Ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo. Ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo. Estrala de dedo, ela vem jogando rabo. Estrala de dedo, ela vem jogando. Bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, debona bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal,